Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta, meninas, com um vídeo bem legal. Hoje eu quero conversar com vocês sobre shampoo. Tem várias informações, mitos e verdades sobre os shampoos da vida, e eu quero fazer esse vídeo para esclarecer vocês de algumas coisas. Foi, né? Cada um beijo. Dia das mães, dia Ah, é dia das mulheres. Dia das mulheres, dia das mães. Eu sempre confundo. Oi, mãe, obrigada por esse menino. Dá uma surpresa pra mamãe. aí, Esse é pra você. Que lindo. Cheiro. A lembrancinha da Esté que ela trouxe da escola pra mamãe. É uma delícia, sabonete da Natura. Que lindo, uma florzinha. Ah, gente, feliz dia das mulheres, né? Eu vou gravar e postar pra vocês esse vídeo já já. Muitas, muitas dúvidas que eu recebo sobre esse assunto, sobre shampoo. Então, eu resolvi fazer um vídeo que aí já esclarece pra todas vocês, tá? De repente, a dúvida que eu recebi de algumas meninas que eu responder nesse vídeo, você também tem. Então, é legal você assistir até o final. Já quero te convidar a você se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrita ou inscrito. Se inscreve, meu amor, vem fazer parte do nosso canal Babadeiro. Aqui tem resenhas, tem vlogs, tem de tudo um pouquinho, tá? Então hoje nós vamos conversar sobre os shampoos da vida. Não dá pra viver sem shampoo, né? Então vamos começar pela pergunta que eu mais recebo, que é a pergunta: o cabelo acostuma com shampoo? Gente, isso é um mito. Por quê? Porque eu vou explicar pra vocês direitinho. Bom, um exemplo, a pessoa compra um shampoo, por exemplo, compra esse shampoo aqui da Cresce Pelo e aí usa só ele toda vez que lava o cabelo. Um exemplo, lava o cabelo 3 vezes na semana, então ela usa 3 vezes na semana. E aí depois ela fala, ah, esse produto, esse shampoo, o cabeleireiro me indicou, é um shampoo importado caro, mas que não dá resultado no meu cabelo. Então, gente, o que acontece aí? E aí outra pessoa compra, usa uma vez lá na vida e dá bem, dá certo com ela. Então vou explicar pra vocês o que acontece quando temos essas duas situações. A pessoa que utiliza todos os dias ou em todas as lavagens o mesmo shampoo, logo não terá um resultado legal. Por quê? Porque os componentes do seu shampoo, o seu cabelo vai saturá-los, então vai ficar saturado no seu cabelo, então ele não vai dar um bom resultado, tá? Então, gente, o que tenho a dizer pra vocês sobre isso? É legal, importante ter no mínimo 3 shampoos pra você fazer o uso na sua vida, no seu dia a dia, nos seus tratamentos capilares. Então, você tem que prestar atenção nisso, ter pelo menos 3 tipos de shampoo diferentes. Ah, eu não sei qual tipo de shampoo eu devo usar. Primeiro, você tem que entender qual tipo de cabelo você tem. Você tem um cabelo alisado, quimicamente tratado, cacheado, crespo? Existem shampoos especificamente dessa forma específica para o seu tipo de cabelo. Então, a primeira coisa é comprar o shampoo para o seu tipo de cabelo. Meu cabelo é alisado. Então eu tenho que comprar um shampoo para cabelos alisados. Aí se eu pinto o cabelo, eu tenho que comprar um shampoo para manutenção da cor. Se eu faço progressiva, tem que usar um shampoo que seja pós-química. Por quê? Porque aí você vai estar recuperando, usar um shampoo para cada problema que você tiver com seu cabelo, entendeu? Então no meu caso eu uso shampoo para cabelo alisado, shampoo para cabelo quimicamente tratado, shampoo para cabelo que usa progressivo e também uso shampoo para cabelo seco, porque tem essa, né? Cabelo ressecado, cabelo seco, você tem que ter o shampoo para esse tipo de situação, para você usar no seu dia de umectação, por exemplo, né? Então eu separei alguns shampoos do momento, tá? Uns que não acabaram ainda e que eu sempre uso. Um tipo de shampoo que todo mundo deve ter, que eu acho legal falar alguns tipos de shampoo que todas devem usar, é o shampoo transparente, que é o shampoo translúcido. Tá vendo que ele é totalmente transparente, dá pra ver do outro lado. Por quê? Porque os shampoos transparentes, eles têm o poder de limpeza, então eles vão limpar o teu cabelo da forma correta.
Como assim? Toda vez que eu lavo o meu cabelo, eu o lavo uma vez com esse shampoo. Por quê? Porque ele faz a limpeza do cabelo. Aí depois eu quero fazer um tratamento, um exemplo, o kit pós-química que eu uso é esse da ProHal Profissional. E então eu uso ele, entendeu? E aí esse daqui é para pós-química. Então, um exemplo, num dia de tratamento comum, eu lavo uma vez com esse e depois uma ou duas vezes com esse aqui, depende da sujeira do cabelo. Então é legal ter um shampoo para limpeza, um shampoo para manutenção da sua química, se você faz química, um shampoo para crescimento, para fazer o detox da tua raiz, que no caso eu tenho esse shampoo aqui que ele é anti-queda. Esse aqui é o Tio Neto de Ginseng para cabelos restaurados, tá? Ele é anti-queda. Então, se você pinta o cabelo ou tinge ou faz descoloração, qualquer química que você faça no seu cabelo, se você é adepto a químicas, esse é um tipo de shampoo que você deve usar. Por quê? Porque ele vai proteger o teu cabelo, prevenir o teu cabelo de ter queda. Porque todo cabelo que usa química está sujeito a ter queda no futuro, queda capilar. Aí um tipo de shampoo para cabelo ressecado ou cabelo seco. No caso, eu tenho esse para indicar. Esse é da Inoar Profissional, é o de Macadamia Óleo Premium. É maravilhoso, esse daqui é liberado para todas as técnicas. Esse daqui também da Crespelo é importado, liberado para todas as técnicas, tá? Esse daqui ele não é liberado, tá? Ele é anti-queda, ele faz o detox da raiz do cabelo, mas ele não é liberado. E esse daqui ele também não é liberado, mas ele é um shampoo que traz um tratamento tão eficiente quanto um produto que seja liberado, um shampoo liberado. Aí, no caso, um outro shampoo reconstrutor, porque você deve usar também um shampoo hidratante, um shampoo reconstrutor e um nutritivo. É legal ter esses três tipos de shampoos, porque um vai fazer a complementação do outro, que no caso os três fazem o cronograma capilar. Então, uma indicação de shampoo restaurador reconstrutor, sem dúvida, é esse da Biosilk, que esse aqui é o Fruit Cocktail, tá? Que é um tratamento totalmente reconstrutor, tem vários componentes legais. Ele é liberado, é sem parabeno, sem sulfato, tá? Totalmente liberado, todo mundo pode usar. E ele é muito, muito, muito bom. Esse aqui é importado, então ele é um pouquinho mais salgado. Mas tem shampoos reconstrutor aí que são mais em conta. Um exemplo é esse aqui, que é da Kert. Gente, esse daqui, ele é inspirado no Alce. Então, ele é um shampoo que ele hidrata, mas ele tem o poder da reparação. Ele reconstrói também. Ele é 10 vezes mais tratamento e ele age em 3 minutinhos. Então, ele é aquele shampoo que é muito bacana, tá? E aí, ainda falando de shampoo nutritivo, eu dei pra vocês essa indicação, dou a indicação de Tutano, que é totalmente nutritivo, da Bioestratos, tá bom? Então é legal você observar qual tipo de shampoo seu cabelo se dá melhor, anota na agenda e sempre repõe esse shampoo. Sempre que você for fazer a sua comprinha de produto de cabelo, você repõe o shampoo, porque aí você sempre vai ter o tipo certo para utilizar. Um tipo de shampoo que eu sempre reponho, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui, reconstrutor da Biosilk, que é muito, muito bom. O condicionador desse shampoo, gente, ele dá um tratamento como de máscara. Dá pra usar ele como máscara, tá? De tão poderoso que ele tem. Ele tem uma tecnologia muito boa. Um outro que eu sempre reponho é o da Crespelo. Um nutritivo que eu não vivo sem. Sem dúvida, da Inoar, de óleo de macadâmia. E o outro, que é esse daqui, que é o anti-queda da Tio Neto. Todos os Tio Neto são excelentes, eu super recomendo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever, deixar a dúvida que você tem aqui, se você ainda tiver alguma dúvida, porque eu vou responder com o maior carinho, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Lá no blog tem mais resenhas, mais dicas legais pra vocês. E eu vou voltar com esses vídeos respondendo dúvidas, falando como vocês tratar o cabelo, respondendo dúvidas sobre mito. Esse tipo de vídeo que antigamente tinha sempre no canal, vou voltar mais com eles, tá bom? Então é isso. Um beijo grande. Não esquece de deixar um like no vídeo, que isso ajuda bastante. Se você gosta do vídeo, gosta do conteúdo do canal, compartilha o conteúdo, esse vídeo, pra ajudar suas amigas, tá bom? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.